a todos do site florestanoticias.com. Hoje nós estamos aqui na Praça Castelo Branco. Foi realizado há poucos instantes uma paralisação com os condutores de veículos do município, incentivando os mesmos para que usem suas máscaras. Nós realizamos este trabalho em frente à loja Nascimento, do nosso amigo Nascimento, e neste momento vamos conversar com o nosso amigo Ivan de Lima, ele que representa a Associação Comercial e Industrial de Alta Floresta do Oeste. Vamos realizar esta matéria com o uso de máscaras, seguindo as orientações do Ministério da Saúde. Ivan, seja muito bem-vindo à nossa programação do site Floresta Notícias, e eu gostaria que você falasse um pouco da paralisação que houve aqui no centro da cidade. Então, Poliana, o ato, na verdade, trata de chamar a atenção da comunidade, nesse momento aí de coronavírus, vindo do ditado popular dos mais antigos, né? Prevenir é sempre melhor do que remediar. O uso da máscara nesse momento do coronavírus, também o uso do álcool em gel ao entrar nas empresas, ao sair das empresas, todos os estabelecimentos onde você vai fazer os seus afazeres, se tornou item indispensável nesse momento. O nosso ato contou aí com a parceria e o apoio da Polícia Militar. A gente também chamou os parceiros do DETRAN, que não chegaram aqui a tempo. Porém, a gente agradece a participação da comunidade e, como disse, o intuito desse ato, na verdade, é chamar a atenção da comunidade para o uso da máscara e também o uso do álcool em gel. De onde partiu essa ideia da Associação Comercial e Industrial de Alta Floresta realizar essa paralisação e poder também distribuir as máscaras para a população do município de Alta Floresta? Então, Poliana, a gente tem observado aí nas redes sociais uma grande movimentação em torno disso, até porque o comércio aqui na nossa região, todo mundo sabe que é de grande importância ficar de portas abertas, seguindo todas as normas, é claro, todas as orientações aí das autoridades de saúde. E nós não poderíamos ficar de fora. Esse ato, na verdade, trata aí de se aglobar aos demais da massa aí que vem fazendo esse ato simbólico, portanto, chamando a atenção da comunidade, despertando aí a todos que o uso da máscara e o uso do álcool em gel é item indispensável nesse momento. Associação Comercial, representando a nossa classe de associados, aí o comércio em geral, e também a população como um todo, fica agradecido aí pela comunidade estar se conscientizando cada vez mais quanto a esse momento aí que a gente está atravessando, infelizmente, né, que é o coronavírus, e prevenir é melhor do que remediar. Encerramos esta matéria. Repórter Poliana Martins e imagens com Rudinei Balcheiro.